Disse, pois, Jesus: ainda não é chegado o meu tempo, mas o vosso templo sempre está pronto. O que quer dizer isso aqui? Jesus disse: o meu tempo não é chegado, mas o de vocês está pronto sempre. Por quê? Porque Jesus, irmão, ele não movia um dedo para fazer nada sem que fosse dentro do tempo de Deus. Jesus agia dentro do tempo de Deus. Tudo que Jesus realizava era dentro do tempo de Deus, na hora de Deus. Mas Jesus diz: já que vocês são incrédulos, céticos, e não creem, não têm fé, não obedecem a Deus, o tempo de vocês está sempre presente, vocês andam na carne. É isso que Jesus estava falando. O tempo de vocês está sempre presente, mas o meu não. Aí eu aproveito aqui, né, irmãos, nessa narrativa, para nos fazer uma pergunta: em que tempo nós temos agido? No nosso tempo ou no tempo de Deus? Em que tempo nós temos feito as coisas? No nosso tempo ou no tempo de Deus? O homem e a mulher que ama a Deus, que teme a Deus, que crê em Deus, ele procura andar dentro da vontade de Deus, andar e realizar as coisas no tempo de Deus, e o que ele faz é para a glória de Deus. Mas o homem, no caso deles aqui, que não crê, que não tem fé, que não confia, de acordo com seus impulsos, ele age de acordo com as suas emoções, de acordo com o seu ponto de vista, de acordo com o que ele acha melhor, e não com a direção de Deus. Olha para os profetas, por exemplo. Você não vai ver nenhum profeta indo até o povo e dizendo: olha, povo, Deus mandou dizer isso, aquilo, outro, sem que Deus tenha dado a ele o tempo determinado dele fazer isso. Foi o que Deus fez com Ezequiel, só não me lembro os dias, mas Deus disse: Ezequiel, vou pregar a tua língua no céu da tua boca, para tu não falar, para tu não ser para esse povo varão que repreende, homem que repreende. Quer dizer, tu, quando eu te der a palavra e chegar a hora de tu falar, eu solto a tua língua, tu vai e fala, mas depois eu prego de novo para você não ficar falando para eles. Por quê? Porque Ezequiel, como um homem, querendo o bem da nação, podia ficar toda hora lá, né? Ah lá, pessoal, escuta o que eu falei, vão lá, vão lá. E Deus disse: não. E outra coisa, Raquel, você vai passar, parece que cento tantos dias, alguém lembra? Deitado do lado direito, e depois mais cento tantos dias deitado do lado esquerdo. Aí você vai fazer pão alguma coisa, um suco, alguma coisa, para você ficar comendo lá, deitado. É assim. Aí Ezequiel só saía dali, meu irmão, quando era para ir entregar a mensagem de Deus. No tempo de Deus, na hora de Deus, no momento de Deus. Você vê isso, irmão, com todos os profetas. Deus pega Elias: Elias, vai lá e diz o povo que vai vir uma seca. Assim diz o Senhor: nem chuva nem orvalho cairão nesses dias segundo a minha palavra. Pronto. Agora, Senhor, vai lá para o Ribeiro de Queride. Quanto tempo? Não se preocupe, vá para lá. E Elias fica lá durante quase 3 anos, e Deus sem falar mais nada, e ele esperando Deus falar. Aí quando Deus fala: Elias, agora faz o seguinte, o ribeiro Agago secou, vá lá para Sarepta procurar uma viúva, aí fica lá com ela mais um tempo. Aí Elias vai, levanta e vai. Olha o profeta andando dentro do tempo de Deus, amém? E se colocando na posição que Deus quer, indo para os lugares que Deus ordena. A vez que Elias fez o contrário, né? Quando ele matou os 850 profetas de Baal, que a Jezabel disse: amanhã eu arranco a cabeça dele. E Elias fugiu lá para o deserto. Quando ele está lá, Deus pergunta: que fazes aqui, Elias? Porque não era para ele estar lá. Porque Deus nos quer, amado irmão, entenda isso, irmãos, irmã Eliene, os irmãos João, todos nós aqui, entenda isso. Deus nos quer dentro da vontade dele, andando dentro do tempo dele. Deus nos quer assim. Já viu aquele, por exemplo, aqueles jovens que se apaixonam e querem se casar fora do tempo de Deus, sem dar ouvido à maturidade do pai, à maturidade da mãe, à maturidade dos pais, sem dar ouvido à direção de Deus por intermédio de seus pais, e geralmente quebram a cara. Geralmente, porque casamento, irmão, vou dizer uma coisa para você,
É coisa, irmão, para uma vez na vida. E tem que ser com a pessoa certa, porque ele vai ser teu amigo, teu companheiro, é? Teu confidente, aquela pessoa, sabe, que vai te ajudar, enfim. Eu conversando com meu filho esses dias. Ele, mas pai, eu não sei, ele falando, conversando com ele sobre isso aí, né? E dizendo, olha, o casamento é bom, meu filho, é bom o casamento. Uma mulher de Deus, uma mulher crente, uma mulher que lhe ajude, que esteja do seu lado, amiga. Você não vê aqui o papai e a mamãe? A gente é amigo, conversa e tudo mais. Pois é, então você precisa de uma pessoa assim do seu lado. Mas nisso aí também, né, colocando aqui nesse ponto aqui, é, tem que ser dentro do tempo de Deus. Tem que ser na hora de Deus, no momento exato de Deus. Tudo, irmãos, nós fomos fazer, a gente precisa consultar a Deus. O que que Jesus disse? Olha, vão. O que que Jesus fala aqui? Porque, verso número 6, né? Ainda não é chegado o meu tempo, mas o tempo de vocês está sempre pronto. Então já diz, vão vocês, podem ir, né? Ele vai dizer aqui, vamos ler o verso 7, depois eu explico o verso 7. O mundo não vos pode odiar, mas ele odeia a mim, porque ele, dele testifico que as suas obras são más. Subam vocês a essa festa. Eu não subo ainda à festa, porque ainda o meu tempo não está cumprido. E havendo-lhes dito isso, ficou na Galileia. Pronto. E os irmãos dele foram. Então Jesus disse, vão vocês, a hora de vocês já está aí, vão, pode ir, eu não vou agora, o meu tempo não é agora. A minha hora não é agora, meu momento não é agora. Embora no verso número 10, quando os seus irmãos já tinham subido à festa, então subiu ele também, não manifestamente, mas como em oculto. Aí alguém vai dizer, gente, tem gente que não sabe o que é mentira, né? Tem gente que não sabe o que é mentira. Algum vai dizer que Jesus mentiu aqui. Não, Jesus disse que não ia agora. Ele não disse que não ia. Ele disse, olha, vão vocês agora. Agora não é o meu tempo. Agora não é o meu tempo. Mas mais tarde chegou o tempo dele ir. Pronto. Você vê, por exemplo, Samuel. Quando Deus disse, Samuel, vá lá em Siló. Não, Siló não, é... lá na terra de Davi, lá em Belém, na casa de Jessé, o Belemita, e vá lá e unge dos filhos dele rei para mim. E Samuel falou para Deus, mas Senhor, Saul souber que eu vou lá, ele me mata. E Deus diz, vá sacrificar. Aí Samuel, quando foi para ungir Davi rei, ele também foi para fazer um sacrifício. Quando ele foi interrogado o que, é que ele ia fazer, ele não precisava dizer tudo o que ele ia fazer, com detalhes, né? Ele bastava dizer algumas coisas. Mas tem gente que acha que não, que o cara tem que dizer tudo. Então, ele não era obrigado a dizer tudo, ele não podia era mentir, mas também ninguém tem obrigação de dizer tudo. Enfim, então Jesus disse aos seus irmãos que subissem, porque no tempo deles já estava presente, eles iam na hora que queria, e Jesus era diferente, não agia na hora que queria, mas no momento, na hora que o Pai queria. Então, no verso 7, no verso 6, subam a essa festa, eu não subo ainda a essa festa, porque ainda o meu tempo não está cumprido. Então é interessante, irmão, como a gente vê, aí no verso 10, mas quando seus irmãos já tinham subido a festa, então subiu ele também, não manifestamente, mas como em oculto. Então o que é que acontece? O que acontece é que Jesus, ele coloca algo interessante, que ele manda os irmãos subir, podem ir vocês, o tempo de vocês já é agora, o meu tempo não é ainda, tá? E Jesus não estava mentindo, ele estava sendo sincero. Só que logo mais tarde, quando os irmãos dele sobem, Jesus entende, né, ali, que o momento dele agora era de subir. Não, agora é a hora de eu subir, agora é o momento de eu ir, chegou a hora, então ele vai. Eu lembro que um dos sinais, quando eu leio a Bíblia, o João, o Evangelho de João, um dos sinais, mesmo que a Bíblia não mostre que aquilo ali é um sinal, mas você percebe ao ler que aquilo era um dos sinais para Jesus, é quando os gregos, eles procuram Filipe, queremos falar com o mestre. Aí Filipe chama Natanael e diz, mestre, os gregos querem falar com o senhor. Aí Jesus vai e olha para o céu e começa a dizer, pai, agora chegou a hora de ser glorificado o teu filho e tal. Então, quer dizer, aquilo para Jesus era como se fosse um sinal do tempo de Deus. Foi como o sinal que Deus deu para João Batista. João Batista, pregando no deserto da Judéia, chegou, passou um período se preparando, depois foi lá, aos 30 anos de idade,
mais ou menos 33 anos de idade, batizando no deserto da Judeia. E ele foi pelo tempo de Deus, ele não foi antes. E ele disse que recebeu um sinal de Deus, que Deus tinha dito para ele: aquele quem pousar o Espírito, você vê pousando o Espírito, esse é o que batiza com o Espírito Santo. Então eles tinham sinais, eles tinham os momentos para agir, a hora certa para agir. Assim como os exércitos terrenos, humanos, têm suas estratégias de guerra, o momento de ir, o momento de voltar, assim a batalha espiritual de Jesus, a guerra espiritual de Jesus na terra aqui, os momentos que ele viveu, a ida e a volta, as entradas e saídas, tudo tinha um momento certo, um tempo certo dado por Deus.